Boa noite. Olha, o senhor atesta o meu depósito e verifica-me logo. Ah, com certeza. Olha, não se importa de apagar o cigarro, se faz favor. Ah, com certeza. Desculpe. Não faz mal. Dava-me as chaves. O senhor tem telefone aí? Ah, sim, senhor. É ali em frente, é ali em frente. São dois contos diferentes. Vamos, obrigado. Boa viagem. Obrigado.